O sol do Arizona caía como fogo líquido sobre a terra rachada. O vento soprava poeira pelas ruas estreitas da pequena vila, levantando redemoinhos que dançavam entre as tábuas soltas das calçadas e os cascos dos cavalos cansados. Era o fim do século XIX, tempo em que o deserto ainda engolia homens e lembranças com a mesma facilidade. No horizonte, um cavaleiro solitário surgia, avançando devagar. O animal, magro e ferido nos cascos, mancava a cada passo. O homem montado usava um chapéu gasto, uma jaqueta velha de couro e o olhar de quem já havia visto o inferno e voltado calado. Ninguém sabia seu nome. Chamavam-no apenas de o Estranho. Diziam que ele perderá a voz após um massacre na fronteira, quando o exército varreu uma aldeia indígena. Alguns juravam que era um desertor. Outros, que era um assassino em busca de penitência. A verdade se misturava à poeira e às lendas do deserto. Quando ele entrou na vila, ninguém o saudou. Apenas o ranger da tábua do salão que batia ao vento. Os homens o observaram por entre copos de uísque e fumaça de charuto, medindo cada passo. O estranho desmontou, amarrou o cavalo no poste e entrou, buscando sombra e silêncio. O piano, que antes tocava uma valsa tropega, calou-se. Todos os olhares se voltaram para ele. Não servimos forasteiros, disse o dono do bar, limpando o balcão sem olhar. O estranho apenas ergueu a mão, pedindo água. Água? Zombou um dos jogadores de cartas. Aqui todo mundo bebe para esquecer. Só um morto bebe para lembrar. O cowboy não respondeu. Bebeu devagar, sentindo o gosto amargo do poço velho. Depois virou-se e saiu sem dizer palavra. O silêncio, mais do que uma escolha, era a única coisa que lhe restava. Do lado de fora, o calor vibrava no ar. Ele caminhou até o beco ao lado do armazém, onde uma bomba d'água gotejava. Ajoelhou-se, lavou o rosto e deixou a água escorrer pelo pescoço queimado de sol. Foi então que ouviu as vozes, altas, agressivas, e vindo da rua de trás. Eu disse para ela obedecer. Gritou um homem. O estranho olhou por entre as ripas de madeira. 2 soldados, sujos e bêbados, empurravam uma jovem indígena, amarrada pelos pulsos. O comerciante local, um sujeito gordo e de bigode oleoso, observava com indiferença. Foi paga, dizia ele. Se não quiserem, devolvo aos caçadores. Um dos soldados deu uma risada seca. Não, não. A gente só vai ensinar a ela o que é civilização. A garota tentou resistir, gritando algo em apache. A bofetada veio como um estampido. Ela caiu na poeira. O outro soldado riu e puxou o rifle, batendo o cano no chão. O estranho ficou imóvel, a respiração pesada. Sabia que não devia se meter. Já vira o preço de uma boa intenção. Ainda assim, algo nele se contorceu. A lembrança de um campo em chamas, de um rosto infantil coberto de cinzas. O comerciante virou as costas. Os soldados se aproximaram da garota. Anda, levanta. Ela tentou se erguer, mas o rifle bateu de novo, desta vez no ombro. O cowboy apertou os punhos. Fica fora disso, dizia a voz em sua cabeça. Não é seu problema. Mas havia um limite para o silêncio. Quando o soldado ergueu o rifle pela terceira vez, o estranho já estava se movendo. Avançou pelo beco e surgiu na rua. A poeira levantou sob suas botas. O primeiro golpe veio seco, e o punho do cowboy acertou o rosto do soldado, fazendo-o cair de costas. O segundo mal teve tempo de reagir, o estranho agarrou o cano do rifle e o torceu, quebrando o cabo contra o joelho. A confusão fez os cavalos relincharem. O comerciante correu para dentro gritando por ajuda. O segundo soldado sacou a pistola, mas o cowboy foi mais rápido e girou o rifle quebrado e o atingiu na têmpora. O homem desabou. A garota, ainda atordoada, olhou para ele sem entender. O estranho estendeu a mão. Vamos. Ela hesitou, mas o som distante de cascos ecoou pela rua e a patrulha vinha.
O cowboy a ergueu nos braços e correu para o beco, subindo no cavalo. O animal relinchou de dor, mas obedeceu. Segura firme, e murmurou ele, quase sem voz. E partiu, sob o sol vermelho do fim da tarde, com a jovem desmaiada nos braços e o barulho das vozes atrás crescendo como tempestade. O deserto os engoliu. Atrás deles, a vila voltava ao silêncio, exceto pelo eco dos passos do homem que escolhera agir quando todos preferiam calar. Enquanto cavalgava em direção às montanhas, o vento trouxe o som distante de tiros. Ele não olhou para trás. O silêncio era novamente seu companheiro, e mais agora, dentro dele, o silêncio pesava mais. Pela primeira vez em muito tempo, o estranho sentiu o que era medo verdadeiro, não do que deixará atrás, mas do que levava consigo. Às vezes, o silêncio é uma prisão. Outras, é o início de uma redenção. O sol já havia sumido quando o cavalo parou. O deserto, agora azul escuro, parecia respirar junto com o vento. O estranho desmontou devagar, sentindo as pernas tremerem. À frente, entre dois rochedos enormes, havia a entrada de uma gruta antiga, meio escondida por arbustos secos. Ele entrou levando a jovem nos braços. O ar ali dentro era frio, úmido e silencioso, e um alívio depois de horas de fuga. Colocou-a sobre uma manta improvisada com seu poncho e acendeu um pequeno fogo com gravetos. As chamas projetaram sombras nas paredes cobertas por desenhos antigos, flechas, cavalos e símbolos de caça. A jovem Apache se encolheu, desconfiada. Seus olhos, escuros como noite sem lua, acompanhavam cada movimento dele. Calma, murmurou o cowboy, sua voz rouca quase um sussurro. Ele tirou o cantil da cintura, derramou um pouco d'água em um pano e começou a limpar o sangue seco que manchava os braços dela. Ao tocar-lhe o pulso, notou marcas fundas, circulares e cicatrizes recentes de correntes. O coração dele apertou. Malditos, e sussurrou, baixando os olhos. Ela não entendeu as palavras, mas percebeu o tom. Ainda assim, recuou. Tentou levantar-se, tropeçou e quase caiu. O cowboy a segurou pelos ombros, e ela, instintivamente, o empurrou. Pegou uma pedra, segurando-a como se fosse uma arma. O estranho levantou as mãos, mostrando que não faria mal. Não, disse baixo, balançando a cabeça. Não sou um deles. Ela o olhou com desconfiança. Não falava inglês, mas o medo era um idioma universal. Nadé, tse, e murmurou algo em Apache, os olhos brilhando de raiva e dor. Ele apenas assentiu, sem entender. O silêncio cresceu entre eles como um muro. Minutos depois, ela se rendeu ao cansaço e se deixou cair perto do fogo. Ele rasgou um pedaço da própria camisa e amarrou as feridas dela. Quando tentou oferecer água, ela hesitou, depois bebeu em aos goles curtos, observando como quem observa uma cobra adormecida. Do lado de fora, um corvo pousou sobre a pedra. Crocitou alto, como se anunciasse uma maldição. O estranho ergueu os olhos para ele. Vai embora, e murmurou, jogando uma pedrinha. O pássaro não se mexeu. Apenas o observou. A chama tremia, projetando luz no rosto da jovem. O estranho percebeu a poeira no cabelo trançado, o olhar orgulhoso apesar da dor. Aquilo o desarmou. Não era apenas uma fugitiva, era alguém que carregava dentro de si um povo inteiro. Ele se sentou ao lado, encostando as costas na parede fria da gruta. Ficaram em silêncio por longos minutos. Apenas o crepitar do fogo e o som distante do vento entre os rochedos. Em dado momento, ela se aproximou, apontou para o peito dele e disse algo em Apache. Ji-Shi. Ele franziu o senho, tentando entender. Nome? Perguntou, tocando o próprio peito. Ela assentiu, repetindo. Ji-Shi. Ele hesitou. Depois de um instante, respondeu. Sem nome. Ela pareceu confusa. Então, com um leve gesto, tocou o chão e disse uma palavra curta. Chais. Urso? Arriscou ele, lembrando-se de um símbolo Apache.
Ela sorriu, pela primeira vez. O sorriso foi breve, tímido, mas suficiente para quebrar algo dentro dele. Por um instante, o silêncio deixou de ser prisão e virou ponte. Mas a paz durou pouco. Um som distante, abafado pelo vento, e cavalos. Depois, cães. O estranho se levantou de súbito, apagando o fogo com areia. O corvo voou, assustado, sumindo na noite. Ele foi até a entrada da gruta e olhou para o vale. Pequenas luzes se moviam ao longe, talvez tochas. Estão vindo, e disse baixo, mas para si mesmo. Voltou para dentro. A jovem já estava de pé, segurando a pedra de novo. Não, e ele disse, apontando para fora. Ficar. Silêncio. Ela entendeu a palavra. Ficou imóvel. O som dos cascos aproximava-se, depois diminuía. A patrulha cruzava o vale, mas ainda longe. O estranho esperou até que o eco se dissipasse. Só então respirou. Sentou-se outra vez, exausto. A jovem se aproximou, observando seu ombro machucado e uma ferida aberta onde o sangue escorria devagar. Sem dizer nada, ela pegou o pano usado antes e pressionou sobre o ferimento dele. Na achó dos dó, murmurou algo em tom de bênção. Ele não entendeu, mas o som foi doce. Fechou os olhos, sentindo o calor do gesto. A noite seguiu longa. Do lado de fora, o deserto dormia, mas o perigo não. O cowboy sabia que, quando o sol nascesse, teria que escolher, entregá-la e viver, ou protegê-la e morrer. Ele olhou para ela, e uma sombra quieta, deitada perto do fogo apagado. E pela primeira vez desde que a guerra o calou, o estranho sentiu vontade de dizer algo. Mas não disse. Porque às vezes, o silêncio é a única coisa que protege. E também, a que mais destrói. Lá fora, o corvo voltou a cantar. E o vento, passando pela gruta, soava como uma voz antiga, sussurrando histórias que o tempo nunca conseguiu apagar. Símbolo, o silêncio é tanto refúgio quanto prisão. A madrugada caiu sobre o deserto como um manto espesso. Dentro da gruta, o fogo se apagara há muito tempo, restando apenas o brilho alaranjado das brasas que teimavam em viver. O estranho dormia encostado na parede de pedra, a mão ainda perto do revólver. Mas o sono dele não era descanso, era um campo de batalha. O pesadelo começou como sempre, primeiro, o cheiro de fumaça. Depois, o som de gritos. Chamas lamberam as tendas de couro, e as silhuetas dos guerreiros Apache corriam sob o fogo. O cowboy, e mais jovem, fardado e obediente, segurava o rifle com as mãos suadas. Ao redor, o exército avançava, gritando ordens em meio ao inferno. Nenhum sobrevivente! Rugia o tenente. Ele atirava sem pensar. Era apenas mais um soldado fazendo o que mandavam. Mas então, um som cortou o ruído da batalha, um canto feminino, doce e triste, vindo de dentro de uma tenda. Ele hesitou. Entrou. Lá dentro, uma mulher Apache abraçava uma criança, tentando protegê-la das chamas. Ele gritou para que corressem, mas o fogo engoliu o teto antes que conseguissem sair. Tentou puxá-las, mas o rifle em suas mãos disparou por reflexo. O clarão foi rápido. O som do tiro ecoou até o céu. A mulher caiu. A criança também. O cowboy ficou imóvel, os olhos arregalados, o rifle tremendo em suas mãos. Depois disso, o som do canto se misturou ao estalar das chamas. Uma melodia triste, que ficou gravada em sua alma como ferro em brasa. Ele acordou com um grito preso na garganta, o coração disparado. A gruta ainda estava escura. Lá fora, o vento rugia entre as pedras. A jovem Apache dormia encostada na parede oposta, envolta no poncho dele. O fogo apagado deixava apenas sombras. Ele passou a mão pelo rosto suado, respirando fundo. O passado voltava a cada noite, lembrando de quem realmente era, um assassino vestido de arrependimento. Ao amanhecer, ela acordou primeiro. O estranho observou, fingindo dormir, enquanto ela se levantava e caminhava até a entrada da gruta.
O sol tingiu o horizonte de vermelho, cor de sangue seco. A jovem ficou ali, de costas para ele, e começou a cantar. A melodia era lenta, triste, feita de notas que pareciam vir de outro tempo. O cowboy se endireitou, surpreso. Aquela canção. Aquela mesma melodia havia ecoado em sua mente por anos. Era o canto da mulher que morrera em seus braços. Por um momento, o tempo parou. O vento trouxe o som até ele, e tudo dentro de si se partiu. Ela é filha dela? Pensou, com o coração apertado. Ou apenas o destino me castigando com a mesma canção? A jovem se virou e o viu observando. Seus olhos se encontraram, e por um instante ela pareceu compreender algo, e talvez a dor que ele carregava. Mas não houve perguntas. Nem respostas. Apenas o silêncio entre dois mundos que se reconheciam pela culpa. Ele se levantou e começou a apagar os rastros da noite, espalhou areia sobre as cinzas do fogo, recolheu os panos, ajustou a sela do cavalo. Lá fora, algo fez parar, cães. O som distante de latidos ecoava entre os rochedos. A patrulha estava perto. O estranho olhou ao redor. Precisamos ir, e disse, firme. Ela o observou, sem entender as palavras, mas reconhecendo o tom urgente. Ele apontou para o cavalo. Ela subiu primeiro, e ele montou logo atrás. Antes de partir, olhou uma última vez para o abrigo. Aquele lugar que fora refúgio agora seria a armadilha perfeita. Ele pegou uma tocha, acendeu-a e jogou fogo nas palhas e trapos da entrada. As chamas se ergueram depressa, consumindo tudo. Que o vento leve, e murmurou. E partiram, enquanto a fumaça subia ao céu como confissão. O sol já alto queimava o rosto. O cavalo galopava sem descanso, cortando a planície aberta. Atrás, o som distante dos perseguidores. A cada hora, mais fracos. Mas o deserto cobrava seu preço. Quando o sol chegou ao auge, o cavalo cambaleou. A espuma escorria pelo focinho, os olhos vidrados. O estranho tentou puxar as rédeas, mas era tarde, e o animal caiu de joelhos e depois tombou, levantando uma nuvem de poeira. A jovem caiu com o impacto. Ele a ajudou a se levantar, o corpo coberto de areia. O cavalo não se movia mais. O silêncio voltou, pesado como chumbo. O vento trouxe o eco dos cães, ainda longe, mas não o bastante. Eles estavam cercados pelo deserto e pelo destino. A jovem olhou para ele, os olhos suplicando por uma resposta. O cowboy respirou fundo. Sabia que, se fossem capturados, ela seria morta. E ele, enforcado. Por um instante, pensou em se render. A acabar com o ciclo. Mas algo dentro dele o impediu. Talvez o mesmo instinto que o fez salvá-la naquela rua. Ele se virou para ela. Não fale. Foi a primeira vez que ela ouviu pronunciar palavras inteiras. O som era rouco, quebrado, como se viesse de um lugar muito antigo dentro dele. Ela o olhou, confusa. Ele repetiu, desta vez mais lento. Não fale, ninguém precisa saber o que fizemos aqui. A frase ficou pairando no ar, como promessa e sentença. Ele a dizia para protegê-la, e mais também para enterrar o próprio passado. O silêncio, de novo, era seu refúgio. E sua prisão. Lentamente, o vento varreu as pegadas deles, apagando o caminho. Atrás, o abrigo queimava, à frente, o deserto se estendia até o horizonte, vazio e imenso como a culpa que ele carregava. O estranho olhou para o céu, onde um corvo solitário girava em círculos. Fechou os olhos e continuou andando, guiado pelo som que nunca o deixava, e o eco distante da melodia Apache, que agora parecia vir de dentro dele. Tensão moral, o herói tenta silenciar o passado, mas o deserto nunca esquece. O sol havia desaparecido atrás das montanhas, deixando o deserto banhado por uma penumbra avermelhada. O estranho e a jovem avançavam lentamente, exaustos, seguindo o som distante da água, em talvez um rio escondido entre os rochedos. Cada passo era um desafio.
O cavalo morto ficará para trás, junto com tudo que haviam carregado. Agora, restavam apenas as armas e o silêncio. Quando alcançaram o topo de um platô, o cowboy olhou para o horizonte. O deserto parecia infinito, mas ele sabia e não havia mais para onde fugir. À frente, o solo despencava num imenso cânion profundo, silencioso, cortado por sombras e vento. Atrás, o eco dos cascos e o latido dos cães. Ele se virou para a jovem e apontou para as pedras. Ali. Ela entendeu, abaixando-se atrás de um bloco de arenito. O cowboy verificou o tambor do revólver, 5 balas. O vento trouxe um som conhecido e o galope ritmado dos soldados. Quando o primeiro grupo surgiu, ele reconheceu o homem à frente. O tenente, montado num cavalo preto, ergueu a mão. O rosto era o mesmo dos pesadelos, e olhos frios, farda impecável. Eu sabia que te encontraria, desertor. Gritou o tenente, a voz ecoando pelas pedras. O homem que matou seus próprios companheiros e fugiu com uma selvagem. O estranho manteve-se em silêncio, o olhar fixo. Vamos acabar com isso, e disse o oficial, sacando o revólver. Hoje o deserto vai enterrar 2 fantasmas. O primeiro tiro veio rápido. A bala ricocheteou na pedra. O cowboy respondeu, derrubando um dos soldados. O som dos disparos ecoou entre as paredes do cânion, como trovões. A jovem se encolheu, tapando os ouvidos. A areia levantava em pequenos redemoinhos a cada impacto. 2 soldados avançaram pelo flanco esquerdo, o estranho rolou por trás de uma pedra e atirou outra vez. Um caiu, o outro recuou gritando. Mas o tenente continuava firme, recarregando com precisão. Um tiro acertou o ombro do cowboy. Ele cambaleou, mas permaneceu de pé, o sangue escorrendo pela manga. A jovem gritou algo em Apache e tentou correr, e mais o som de outro disparo a fez parar. O estranho a olhou, os dentes cerrados. Fique! Murmurou, apontando para o chão. Ela obedeceu, tremendo. Ele se apoiou na rocha, respirando com dificuldade. As balas zuniam cada vez mais perto. Saia daí, desertor! Bradou o tenente. Prometo que será rápido. O cowboy limpou o sangue da boca e respondeu, pela primeira vez com voz firme. Já foi rápido demais uma vez. Agora quero sentir o tempo passar. E saiu do esconderijo, atirando. O tiroteio recomeçou, feroz, seco. O ar cheirava a pólvora e poeira. 2 soldados caíram, mas uma bala o atingiu na perna. Ele caiu de joelhos, o revólver ainda firme nas mãos. A jovem se levantou, indecisa. O tenente recarregava, rindo. O cowboy estendeu o rifle em direção a ela. Aqui! Ela hesitou. Ele gesticulou, apontando para o gatilho. Mira, e respira, e fogo. Ela entendeu o gesto, segurando a arma com as 2 mãos. As lágrimas lhe turvavam os olhos, mas ela respirou fundo. O primeiro disparo errou. O segundo acertou o peito de um soldado que se aproximava. O som ecoou, forte, e o deserto pareceu parar. Ela tremia, mas manteve-se de pé. Atirou outra vez, e o segundo homem caiu. O tenente olhou, surpreso. Maldita selvagem! Gritou, correndo em direção a ela. O cowboy tentou levantar-se, mas o corpo já não obedecia. Ainda assim, reuniu o que restava de força e se ergueu, mancando. Quando o oficial chegou perto, ele largou a arma e partiu com o punho. Os 2 se chocaram como feras cansadas. O tenente o acertou com o cano do revólver, o cowboy respondeu com um golpe de faca. Caíram na areia, rolando. A jovem correu até eles, tentando ajudar, mas o tenente empurrou o estranho contra a pedra e disparou. O som foi seco. O cowboy cambaleou. Olhou para baixo, e o sangue escorria do peito, manchando o chão. Ainda assim, deu um passo adiante e, com um último golpe, derrubou o inimigo no chão. O tenente tombou sem vida.
O silêncio voltou. A jovem ajoelhou-se ao lado dele. Nadashi, murmurou, chorando. O cowboy olhou para o céu. A lua cheia nascia sobre o deserto, branca e imensa, iluminando o campo de batalha. O vento soprava suave, carregando consigo o cheiro da pólvora e da areia. Ele sorriu em um sorriso leve, sereno. Agora, você pode falar, sussurrou. O deserto vai te ouvir. A jovem segurou sua mão até que o calor se apagou. Depois, ficou em silêncio. Pegou areia com as mãos e cobriu o corpo dele, devagar, como se o embalasse. Quando terminou, pendurou o colar Apache sobre a cruz improvisada feita com 2 galhos secos. Ficou ali por alguns minutos, olhando o horizonte. A lua iluminava o rosto dela e o mesmo brilho de tantas gerações antes. Então, sem olhar para trás, caminhou para dentro das sombras do cânion, desaparecendo como um fantasma entre as rochas. O vento levantou a areia sobre o túmulo, formando pequenas ondas douradas. Um corvo pousou perto, observando o corpo coberto. O deserto ficou em silêncio outra vez, mas não um silêncio vazio. Era o silêncio que fala, que guarda, que perdoa. E quando a lua chegou ao ponto mais alto, parecia que todo o deserto respirava junto com ele, e o homem que aprendeu, tarde demais, que a palavra e o silêncio podem libertar da mesma forma. Símbolo, na palavra e o silêncio, e ambos podem libertar. O tempo passou como o vento que apaga pegadas na areia. Décadas depois, o deserto era o mesmo e vasto, silencioso, imutável. Apenas o mundo havia mudado. Um grupo de viajantes cruzava o vale ao entardecer. Eram arqueólogos e curiosos, guiados por um ancião que conhecia aquelas terras como quem conhece a própria alma. O sol queimava fraco, e o vento soprava constante, levantando pequenas nuvens de poeira que dançavam entre os rochedos. Aqui, disse o velho, parando diante de uma fenda no solo. É aqui que a história termina. Ou talvez, onde começou. Os outros se aproximaram. No chão, meio cobertos pela areia, restos de ossos, e o que parecia ser um corpo enterrado às pressas. Sobre ele, uma cruz improvisada feita de galhos ressecados, e presa a ela, um colar Apache, ainda brilhando sob a luz dourada. Um dos jovens arqueólogos tirou o chapéu e se ajoelhou. Quem era ele? Perguntou em voz baixa. O ancião olhou para o horizonte, onde o sol se escondia atrás das dunas. Dizem que era um homem que lutou contra os Apaches, e depois lutou contra si mesmo. Fez uma pausa, deixando o vento completar a frase. Dizem também que morreu aqui, ao lado de uma mulher que não falava sua língua. O silêncio tomou conta do grupo. Nenhum som além do assobio do vento cortando as pedras. E o que aconteceu com ela? Alguém perguntou. O velho sorriu, sem responder de imediato. O deserto não conta tudo. Mas às vezes, ele sussurra. Fechou os olhos e ergueu o rosto para o vento. Por um instante, todos puderam ouvir algo diferente, um murmúrio distante, como uma voz perdida nas areias. Parecia dizer, agora você pode falar. O ancião abriu os olhos, emocionado. Ouviram isso? Perguntou. Dizem que o espírito dele ainda ronda este vale. Não para assustar, mas para lembrar. Lembrar que o silêncio pode ser refúgio, e também prisão. A câmera, se fosse um filme, começaria a se afastar lentamente, subindo sobre o cânion. Lá embaixo, a cruz e o colar tornavam-se pequenos, quase invisíveis. O vento continuava a soprar, como se carregasse a voz do cowboy por entre os rochedos e dunas, ecoando nas fendas como um cântico antigo. O sol desapareceu por completo, e o céu ganhou tons de violeta e prata. A lua cheia subiu, lançando sua luz sobre o vale, e o mesmo brilho que testemunhou o fim do homem e o início de uma lenda. Nas sombras, um corvo cruzou o horizonte, solitário, desaparecendo no infinito. E o deserto permaneceu, em eterno, guardião de todas as culpas, de todos os arrependimentos, e de todos os amores que o vento se recusa a esquecer. Há momentos em que o silêncio diz mais do que qualquer palavra. E há gestos que falam por toda uma vida.
No fim, não é o som que ecoa no deserto, mas o coração daqueles que aprenderam a escutar. Claquete se essa história te tocou. Deixe seu like coração vermelho. Comente o que o silêncio significa para você. E se inscreva para mais histórias do Velho Oeste, onde até o vento guarda segredos. E o eco do passado nunca morre. Cara com chapéu de cowboy cacto.